sério. Ah, eu amei essa música do Tom Feio. Então, gente, tá, bora então fazer coisas. Peraí, gente, eu vou pausar. Nossa, eu tenho muitos gatos aqui na porta. Peraí, que eu daqui a pouco vou ver. Primeiro eu tenho que fazer algumas coisas aqui. Não foi resolvido o problema. Quem vai pagar o churrasco hoje é eu.